Welcome to the Portuguese Lab Podcast. This is episode 4 in the series of 10 episodes where I am conjugating 100 of the most common regular verbs in Portuguese. I am conjugating each verb in three verb tenses the present, presente, the simple past, pretérito, perfeito, simples, and the imperfect, imperfeito. If you're watching on YouTube, you can follow along with the text. And you can also download this PDF for free at PortugueseLab.com forward slash 178. In this episode, I am covering the following verbs Descansar to rest, desejar to wish, desenhar to draw. Desligar, to turn off, to disconnect, to log off. Encontrar, to find. Entrar, to enter, to go in, to come in. Entregar, to deliver, to hand in. Enviar, to send. Esperar, to wait, to expect estudar to study And these are the 10 verbs so let's get started Descansar eu descanso tu descansas ele descansa nós descansamos vocês eles descansam eu descansei tu descansaste ele descansou nós descansamos vocês eles descansaram eu descansava tu descansavas ele descansava nós descansávamos vocês eles descansavam desejar eu desejo, tu desejas, ele deseja, nós desejamos, vocês, eles desejam. Eu desejei, tu desejaste, ele desejou, nós desejamos, vocês, eles desejaram. Eu desejava, tu desejavas, ele desejava, nós desejávamos, vocês, eles desejavam. Desenhar, eu desenho, tu desenhas, ele desenha, nós desenhamos. Vocês, eles desenham. Eu desenhei. Tu desenhaste. Ele desenhou. Nós desenhamos. Vocês, eles desenharam. Eu desenhava. Tu desenhavas. Ele desenhava. Nós desenhávamos vocês eles desenhavam desligar eu desligo tu desligas ele desliga nós desligamos vocês eles desligam eu desliguei tu desligaste ele Desligou, nós desligamos, vocês, eles desligaram. Eu desligava, tu desligavas, ele desligava, nós desligávamos, vocês, eles desligavam. Encontrar, eu encontro. Tu encontras, ele encontra, nós encontramos, vocês, eles encontram. Eu encontrei, tu encontraste, ele encontrou, nós encontramos, vocês, eles encontraram. Eu encontrava. Tu encontravas, ele encontrava, nós encontrávamos, vocês, eles encontravam. Entrar, eu entro, tu entras, ele entra, nós entramos, vocês, eles entram. Eu entrei tu entraste ele entrou nós entramos vocês eles entraram eu entrava tu entravas ele entrava nós entrávamos vocês eles entravam entregar eu entrego tu entregas ele entrega nós entregamos vocês eles entregam eu entreguei tu entregaste ele entregou nós entregamos vocês eles entregaram eu entregava Tu entregavas, ele entregava, nós entregávamos, vocês, eles entregavam. Enviar. Eu envio, tu envias, ele envia, nós enviamos, vocês, eles enviam. Eu enviei Tu enviaste ele enviou nós enviamos vocês eles enviaram Eu enviava Tu enviavas ele enviava nós enviávamos vocês eles enviavam. Esperar. Eu espero. Tu esperas. Ele espera. Nós esperamos. Vocês, eles esperam. Eu esperei. Tu esperaste. Ele esperou. Nós esperamos. Vocês, eles esperaram. Eu esperava, tu esperavas, ele esperava, nós esperávamos, vocês, eles esperavam. Estudar, eu estudo, tu estudas, ele estuda, nós estudamos, vocês, eles estudam. Eu estudei. Tu estudaste. Ele estudou. Nós estudamos. Vocês, eles, estudaram. Eu estudava. Tu estudavas. Ele estudava. Nós estudávamos. Vocês, eles, estudavam. And that's all for now. I'll see you next week for a new episode. Até a próxima, ciao ciao.